estou em apenas um bloco do Ben 10. E parece que eu tenho várias ilhas que eu posso estar explorando. Mas uma coisa que tá me deixando encucado é simplesmente aquele cara ali atrás. Pera, por acaso aquilo ali é o Ben 10? Uou, quem é você? Eu sou o Johnny, eu entrei aqui pra fazer um bloco do Ben 10. E quem que é você? É o Ben 10? Eu preciso da sua ajuda, vem cá. Pera aí, rapaz, que eu já vou chegar aí rapidinho. Deixa eu só conseguir alguns blocos. Não era pra desse jeito, mas tudo bem. O jeito vai ter que fazer isso aqui pulando pra ver se eu consigo o bloco. Beleza, consegui. Mas a galinha foi de base. Eu já consegui um bloco já. Espera aí um pouquinho. Já tô indo aí. Tá, então eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer umas slabzinhas aqui, que eu acho que eu vou chegar lá um pouco mais rápido. Ok. Calma aí, carinha, que eu já tô chegando. Tô vendo, né? Que beleza pra você vir aqui, vem logo. Vai ficar reclamando? Deus é mais. Tá, mas primeiro eu preciso saber que Ben 10 você é. De que dimensão você é, o Ben 10? Eu acho que você já pode pular ele. Eu acho que dá pra você pular. Não dá pra me pular, não. Dá sim. Não. Tem que ter segurança. Eu tô com o Omnitrix aqui na minha mão. Eu não posso perder ele. Você perguntou a minha dimensão? Esse Omnitrix é bem diferente, hein? Esse daqui é o Carnitrix. Digamos assim que... faz alguns dias, mas Eu não consigo... Digamos assim que eu não consigo controlar esse Omnitrix. Ele faz isso comigo. Basicamente, eu me transformo. Eu não sei se veio com defeito ou alguma coisa do tipo, porque, pelo que eu sei, os outros bens, tipo, eles controlam muito bem o Omnitrix e eu não. Eu me sinto meio que deprê por isso e eu também não consigo dormir faz, acho que, 3 meses e é isso. O que que você faz quando você não consegue controlar? Eu viro um alien e depois eu me descontrolo e depois eu destransformo e não sei o que aconteceu. Isso é muito estranho, muito estranho. Mas, cara, é o seguinte, eu tô com o objetivo de chegar naquela ilha. Eu quero muito saber o que tem naquela ilha do relógio. Você pode me ajudar? Tá. Eu tô alguns dias sem dormir, mas tá. Vamos lá. Se você quiser dormir, eu posso fazer uma caminha pra você depois. Você que sabe. O que você acha? Tudo bem, mas eu preciso de ajuda pra controlar esse negócio aqui. Porque, ó, que talvez, assim, sabe, eu possa me descontrolar aqui, entendeu? Então eu não sei. Tá, mas você vai se descontrolar e vai me atacar. Eu espero que você não me ataque, né? Mas... Não, que te atacar o quê? Ok, então, se você não vai... Ah! Ei, que é isso? O que é isso? Peraí, calma aí. Ei, você se transformou em alien. Você não precisa me atacar, não. Eu sou seu amigo. Não, peraí. Fica longe de mim, doido. O que aconteceu? O que aconteceu? Você virou um fantasma e começou a me atacar. Eu morri umas 2 vezes. Olha, sorte que eu não perdi meus itens, viu? Tá de sacanagem, não fiz nada. Você se transformou. Fica longe de mim, tá? Eu só quero completar meus objetivos aqui no mapa de um bloco. Você tá me atrapalhando. Então você não vai poder me ajudar, né? Caramba, eu sabia que você não poderia me ajudar com esse tipo de coisa. Você não tem inteligência suficiente pra isso. Aí você já tá me humilhando. Eu sou uma pessoa muito inteligente, eu posso te ajudar sim. Só que eu não sei como é que eu vou te ajudar. Eu não tenho como te enfrentar alienígenas se eu não sou poderoso, né? Você não pensou nessa parte também, não? Na verdade, você não tem nenhum Omnitrix, né? E é por isso que você entra na jogada. Você precisa me ajudar pra gente chegar na Ilha do Relógio. Porque provavelmente lá vai ter um Omnitrix. E se eu conseguir esse Omnitrix, eu posso te ajudar. Tá, entendi. Eu acho que eu consigo fazer um negócio aqui, ó. Ok, boa. Vai fazendo lá. Eu vou pegar um pouquinho mais de bloco aqui, cara. Tá, esse cara aí... Viu uma ovelha, que susto, achei que era ele que se transformou de novo. Provavelmente esse carinha aí, ele deve estar passando por vários problemas na vida dele. Aí eu vou tentar ajudar esse pobre coitado, né? Não custa nada, né? A gente só já tá aqui. Ele tá chegando na Ilha do Relógio. Menino, peraí! Calma aí, menino! Tô fazendo a ponte, ué. Caraca, você foi rápido até, acabou seus blocos? Não. Eu tava fazendo a ponte, você me atrapalhou. Vai, continue fazendo então. Você tem certeza que é seguro você tá aqui? Claro que é. Boa, chegamos. Foi como eu disse, menino, olha ali! Aquele dali é o Omnitrix. Então se eu chegar lá e pegar, eu provavelmente posso te ajudar de alguma forma. Que forma? Você vai ser um Omnitrix, você não vai conseguir fazer nada, só vai virar alien. Mas quando você se transformar em alien, de alguma forma eu vou poder te evitar que você me mate, você não tá entendendo, não? Não sei disso não. Fica aí que eu já volto, vou tentar pegar esse Omnitrix. Desce aqui. Caramba, galera, eu quero muito... Vem com o Omnitrix. Uou! Consegui meu primeiro Omnitrix! Ben Tennyson! Ben 10, eu consegui meu Omnitrix! Cadê você? Cadê esse menino, hein? Ai, se esconde! Pera aí, qual foi?
isso, ele virou XLR8, gordão, estranho. Sai daqui! Sai daqui! Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Tá, agora... O que que eu faço? O que que eu faço? Tá. Louco! Não! Deixa a ovelha em paz! Adeus, ovelha. Adeus, ovelha. Tá, pelo menos eu já peguei o Omnitrix. Cara, isso tá muito estranho. Agora aquele cara ficou parado... Oh, o meu Omnitrix ativou. Eu posso virar qualquer alien? É sério isso? Vou virar o Red. Desce aqui. Ah, agora eu desço, meu querido. Se liga aqui em mim. Eu virei foi o Tigrão. Desce. Vem pra cima. Vem. Eu vou lutar na ponte, não, senão ele provavelmente vai me derrubar. Vem, XLR8. Ah, você não é rapidinho? Por que tá lento? Desce. Eu já desci, o cara de estranho. Ai, que é isso? Pulou na minha cara. Cadê ele? Que é isso? Vem. Caraca, eu não consigo acertar ele. Pera. Caraca, ele é muito rápido, velho. Que é isso? Agora ele ativou a velocidade. Tá, você não pode me matar. Pelo menos isso. Não! Não. Destransou-me. Calma. Vai qualquer um que tá aqui na minha frente. Jamais! Ih, tá destruído. Toma. Fogo. Caraca. Ele tá destruindo tudo, véi. Me devolve o Omnitrix. Eu não vou te dar nada, que o Omnitrix nem é seu. Me dá esse Omnitrix. Toma. Ele é meu. Ah, eu me destransformei. Tá, peraí. Ô, Alien, cadê você? Diamond. Ah, que é isso? Peraí, eu te desafio. Diamante. Eu te desafio. Diamante. O que aconteceu? Hã? O que aconteceu aqui? O que aconteceu? Você virou os aliens loucos e começou a me atacar. Tá maluco? Não, eu tô falando sério. Olha isso, você destruiu tudo. Não, eu não fiz isso. Eu não fiz nada. Você fez, sim. Você fez. E olha, eu consigo usar o Omnitrix agora. Quer ver? O quê? Você tem um Omnitrix? O que é isso? Olha só. Você tem um Omnitrix? Você me ajudou chegando até aqui, Ben. Você não tá lembrado de nada? Não, eu lembro que tinha só a cratera aqui. Não sabia que era um Omnitrix, não. É, tinha. Tinha um relógio dentro de uma máquina. Eu acabei pegando o Omnitrix, entendeu? Não entendi, não. E eu posso me transformar no XLR8 também, que nem você. É, mas eu nem sei como que é meus aliens. Então, eu não tenho nem... não sei nem a aparência deles. Então, é bem diferente. É... Né? A perspectiva que você fala é como se eu soubesse, eu não sei de nada. Foi mal, cara, eu não esperava. Sim, mas eu tenho uma coisa pra te falar. Eu vou fazer o seguinte, eu vou desafiar os seus aliens. O quê? Se eu conseguir ganhar, eu vou pedir pra eles saírem do seu corpo. Tirar o Omnitrix, entendeu? E assim eu vou te salvar. Tá, mas e se eles não quiserem? Aí eu já não posso fazer nada. Então é por isso que você vai me ajudar a fazer uma ponte até a arena do poder do relógio. Ai, até lá. Fez a ponte aqui o mais rápido que você pôde, né? E não reclamou. É, mas até cromático. Lá... Por que você não vira um alien que voa e leva a gente pra lá? O cromático voa. Ele não voa, não. Claro que ele voa. Ele voa sim. Que isso? Tô falando que ele voa. Você não acredita em mim? E por que você não me levou com você? Porque eu só consigo levar eu mesmo, não outra pessoa, entendeu? Mas eu sou um ótimo amigo e eu vou te ajudar a chegar até aqui, entendeu? Olha só. Tá, mas assim, já chegamos aqui na arena. Quanto tempo você acha que falta para os aliens tomar conta do seu corpo? Ah, não sei. Alguns minutos, alguns segundos, sei lá, algumas horas. Ah, então eu não tenho muito tempo não. Então eu já vou escolher um alien aqui pra lutar contra você. Se bem que tem um negócio atrás de você aí. Nada atrás de mim, você tá mentindo. Que isso, tá invisível? Fantasmático, certeza. Calma. Vem cá. Eu posso me transformar. Tá, então, fantasmático versus fantasmático. Vem. Não, eu não era pra ser Ah, é? Você vai querer ficar lutando comigo mesmo? Toma a série de soco. Idiota, eu sou um fantasma. Isso, não vai acertar ele mesmo. Arraia Jato! Tá, boa. Agora eu posso voar e acertar ele. Não, toma. Diamante! Agora eu vou acertar. Diamante? Acertando muito bem, não. Tá, ok. Outro alien, por favor. Chamas versus diamante. Vem. Toma. Tá dando muito certo. Toma. Ah, eu virei um eco agora e pra onde...
Toma, gritaria! Clone do Ecueco! Vamos! Ah, quem é o verdadeiro? Cadê você? Quem é o verdadeiro? Ecueco, Cadê você? Ai, que insuportável. Gritaria! Toma! Que isso? Que isso? Ah, vai mexer comigo agora. Tá, vem um alien diferente, Esse aqui não vai dar dano nele. Ah, consegui um alien bom. Mais ou menos, né? Ah, e voltou pra esse XLR8. Vem cá. Toma. Ah, agora você não tá conseguindo me pegar, né? Vem cá, que eu vou te levar. Sai comigo. Sai. Vem. Eu vou te trazer aqui pra cima e vou te soltar. O que que isso faz? Uou! Que isso? Toma! Vou usar isso aqui contra você. Toma. Queima. Congele! Seu maldito. Mandou congelou. Ah, boa! Friagem! Tá. Ok. Cadê você? Toma, gelo. Diamante. Vem cá. Toma. Congela. Caraca, não consigo. Toma. Caraca, não consigo fazer nada contra você, velho. Gigante! Gigante, você acha que com esse alien você vai conseguir me derrotar? Eu não acho, eu tenho certeza. Vem cá, cadê você? Vem cá! Pisada! Ganhei. E olha, depois que veio o Ultra T. Parece que o gigante deu conta dele. Só que eu tenho certeza que aquele carinha lá, ele não morreu assim fácil não, viu? Eu acho que de alguma forma ele conseguiu fugir. Desse jeito assim eu não consegui salvar ele. Eu tô me sentindo até meio mal. Eu vou aproveitar que eu peguei o Arraia Jato aqui. Eu vou dar uma volta aqui em volta pra ver se eu acho ele. Parece que eu não tô vendo ele por aqui. Será que ele foi jogado pro Void? Acho que ele foi jogado pro Void. Mas eu não consegui salvar ele. Tô me sentindo decepcionado. Droga. Tá, eu não vou abandonar esse mundo agora. Porque eu preciso salvar aquele menino. Então eu vou ficar por aqui até ele voltar. Enquanto isso, eu vou crescer a minha ilha. Pra eu ter uma base aqui nesse mundo de um bloco. E eu também preciso explorar aquela prisão. Provavelmente lá eu vou achar alguma coisa de interessante.